Fala aí pessoal do YouTube, nós vamos ver mais um pequeno vídeo. Como vocês estão vendo, motor MAN, né? É o D08, né? Do 24280. Eu vou mostrar vocês aqui também que quando tem água dentro do motor ou água no cárter, né? Tem outros lugares também que faz essa água ir pro cárter, tá bom? Então, se você for novo no canal, se inscreve, como eu sempre peço, né? Deixa o like, ajuda muito também. Lembrando que eu faço vídeo sobre motor, diferencial, caixa, válvula, sistema de freio pneumático, roda, embuchamento, ou seja, toda a área mecânica e pneumática eu tô lançando vídeo, tá bom? E todos os dias a gente tá aprendendo. Como vocês estão vendo, eu arranquei o radiador, desmontei aqui a frente. Mas a bronca aqui nesse motor não é questão de água, né? Sim, aqui. A gente sabe muito bem quando tem água no óleo desse motor MAN D08, né? Pode ser... Você tem que tirar a tampa de válvula, porque tem um bocado de espoleta, selinhos, aí na tampa de válvula, né? Quando elas furam, né? Quando elas furam, a água vai para o cárter, tá bom? Você pode dizer por que fura. Fura porque o motor roda sem aditivo. E outra coisa, não coloque aditivo agora não. Se o seu caminhão está um bom tempo sem colocar aditivo, não é para você chegar e colocar aditivo não, tá bom? Tem que fazer um tratamento muito bom, ou seja, tem que mexer no motor... para poder você colocar aditivo, mexer em radiador, outras coisas, não coloque não, tá certo? É, se está um bom tempo sem rodar, sem aditivo, é por isso que fura as espoletas, esse selinho que fica na tampa de válvula, aí o óleo, a água cai no óleo, tá bom? É, e outra coisa para você também identificar, né? Quando tem água no óleo, você tem que remover o cárter. Porque tirando o cárter, você vai ver de onde está vindo essa água, se é de dentro do cilindro, né? Se é de lado, né? Onde pega as varetas, né? As varetas do tuche de válvulas. Agora também tem outra coisa, pessoal. Tem isso aqui, ó. Isso aqui também é delicado, esse motorzinho. Deixa eu tentar aqui. Eu vou mostrar aqui a vocês. Aqui também, pessoal. Como vocês estão vendo, né? Deixa eu mostrar aqui a vocês. Aqui vocês estão vendo que eu desmontei toda a caixa de distribuição, né, do motor. Isso aqui é, também faz cair água dentro do motor, né? Aqui trabalha somente com óleo, né? Só óleo. Mas aqui tem uma junta, pega uma junta. Deixa eu tentar ajudar vocês aqui. Porque pega uma junta aqui, ó. A junta, né? Que é uma junta de ferro, né? Ou lata mesmo, né? Essa junta, ela faz a vedação daqui, ó. Da água. Essa aqui da água. Certo? E também fica cheio de água aqui, ó. Fica cheio de água aqui dentro e também água aqui. Se por acaso der um problema nessa junta, toda a água vai cair em cima aqui, ó, nas engrenagens e vai para o óleo do motor, pro cárter. Vai entrar por aqui e também ao redor dessa engrenagem aqui do virabrequim. OK? Então, fiquem de olho nisso. Por isso que é bom o quê? Quando você vê que tem água no cárter, primeira coisa você fazer é tirar logo a tampa de válvula do motor, né? A tampa do tuche, né? E você vai lá examinar se algum selinho daqueles estão no cabeçote, né? Se estão jogando a água, né? Fazendo a água cair no cárter, tá bom? Se tiver tudo ok, aí é o segundo passo é você tirar o cárter do motor, desses motores aqui, MAN D08, tá bom? Dos os MAN 24280. Ou não importa o caminhão, o importante é que esteja o motor D08, tá bom? Desse sistema aqui. Então tem que ficar de olho nessas coisas. Tá certo? Examina aqui, ó. Você tirando o cárter, você vai saber. Porque às vezes vem a água, fica pingando por aqui assim, ó. Quando você remove o cárter, a água fica pingando, né? Aí você vai ver se realmente ela tá vindo de frente, da frente do motor. Se tiver vindo da frente do motor, aí você vai ter que fazer todo esse serviço agora, né? Tirar radiador e todo o sistema daqui da frente. Beleza? Então, tchau.